seu ministério. Planejaram, fez de tudo para ver o seu fim. Mas a inveja se transforma em sucesso. O seu silêncio faz Deus trabalhar por ti. Foi assim também com José do Egito, que nos seus sonhos procuraram por um fim. Mas Deus ouviu o seu silêncio como um forte grito, e os sonhos de José quem te deu. E os sonhos que tu sonhas são visões de Deus. O inimigo se levanta, mas tem quem cair. Deus ouve o teu clamor e ele vai agir. Ninguém pode impedir se Deus quer te usar. Você é abençoado e pode abençoar. Esta autoridade foi Deus quem te deu. Ministra esta bênção no povo de Deus, porque você que nos seus sonhos procuraram por um fim. Mas Deus ouviu o seu silêncio como um forte grito, e os sonhos de José ninguém pode impedir. O seu ministério foi Deus quem te deu. E os sonhos que tu sonhas são visões de Deus. O inimigo se levanta, mas tem que cair. Deus ouve o teu clamor e ele vai agir. Ninguém pode impedir se Deus quer te usar. Você é abençoado e pode abençoar. Esta autoridade foi Deus quem te deu. Ministra esta bênção no povo de Deus. Você é abençoado, porque você.